Não era botar, não? Ah, cacetária. Ah. Melissa, agora não dá pra entrar aqui pra pegar as coisas aqui no guarda-roupa, não, que agora o vovô tá em live, tá, meu amor? Linda do vovô. Para de chorar, velho. Tag não, isso aqui é tag. Melissa, não grita que eu tô em live, tá, filha? Por favor. Tá tossindo, hein? Tossindo, hein, vó? Pegar uma água aqui, tá? Vamos ver se tem a porta ali. Menina, nem tem a vontade, eu não vi que tem mais, não. Tá, meus amores? Tá bom? Achou? Vai, não. Bate aí, difícil. Vou tentar organizar aqui. Não deixa ela ligar as coisas. Vou ligar o ventilador, tá? Vou ligar o ventilador. Eu tô parede, ué. Eu tô com calor aqui. Aqui. Depois eu vou ficar com a máquina lá pra 10 mil, como eu falo. Tá? Beijo. Detalhes.
Valeu, nada, obrigado aí. Tá valendo assistindo como sempre. Valeu, obrigado, obrigado. Tamo junto. You need something? Se dizem pra mim aí, tá, galera? Como que tá os áudios aí do jogo, do microfone? Estamos começando a live com 10.489.000. Recompensa posta na cabeça. Eu vou aqui dando atualizada nas coisas aqui, tá, galera? Pronto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Dar continuidade aqui. Lá para as 10h30 a gente encerra a live hoje, se Deus quiser. Dá para farmar legal. Vamos ver quanto a gente vai farmar aí. Tá zerado na carteira e tá com 10.489 no banco. Carteira zerada, amanhecendo o dia aqui em Los Santos. E vamos pro farm. Vamos pro jogo que o trabalho é roubo. Esse carro vai estar longe. Esse carro vai estar longe. Eu vou amassando os carros, que eu sou do ferro velho, eu vou rebocando eles também para não ganhar dinheiro.
Gente, você vai estar lá no observatório? Ah, não, vai estar, já sei onde vai estar. Onde costumam estar os carros do galpão de exportação e importação. Deixa esse dinheiro para ver se eu venho alguma coisa com desconto na... Ah, quase que eu matei o coelhinho ali. Ainda bem que não matou. Alguma coisa com desconto na quinta-feira. Esse carro aqui é bonito, esse primor aqui, ele tem um aerofóliozinho lá, legalzinho, sedãzinho bonito. Eu acho que aquele reboque do modo história, apesar de ser idêntico a esse aqui, eu acho que ele levanta mais o carro do que esse reboque aqui. Vou rebocar dois carros, que já faz dinheiro lá no desmanche e aumenta o valor do dinheiro do cofre do Ferro Velho. E tem mais um carro para fazer a missão hoje lá do Ferro Velho, para me resgatar ele e vender. A missão que eu mais gosto do seu velho é do cassino. Pegar o carro que foi no cassino, que é aquele Terrax, né? O Trax. Popular Trax. O YouTube nem avisa, né? YouTube não é mole. Tudo bem? É, o pessoal tem falado comigo que o YouTube, apesar de estar ativado o sininho da notificação, o YouTube não tem enviado notificação. Pior que eu vi pessoal de canal grande comentando isso aí. Vou rebocar outro carro para ficar aqui farmando.
mas esse carro tá longe, eu vou buscar. Isso é um ocelote, isso dá dinheiro pra caramba. Desmonte desse ocelote e o valor do cofre vai ficar alto, legal. Tá longe, hein? Pátio da delegacia. Como é que tá o áudio do game, do microfone aí, galera? Fala pra mim. Show de bola, obrigado o feedback aí. Valeu, valeu a presença também. Tamo junto. Micaelinha. Micaelinha, você joga em qual plataforma? Rapaz, em frente o presídio, isso aqui vai dar polícia. PS5? Ah, legal, hein? Com certeza joga GTA também, né? Gente, esse ocelote não vai dar polícia em frente ao presídio. Não acredito. Ah, sabia que ia dar polícia. Legal. Eu tô jogando solo essa saga aqui. Até eu comprar os esquemas, né? Eu não vou farmar todos os esquemas nessa conta aqui, não. Quero farmar só mais carros e... e moto. Aí, eu vou começar a fazer o golpe do cassino com a galera. Mais tarde, se quiser jogar comigo aqui, fica à vontade, tá? Pode... deixar seu... sua game tag aí que eu te adiciono, tá? Nessa conta aqui, se eu fizer golpe aqui, isso vai ser só o golpe do cassino. E missões, se você quiser fazer também, pra te ajudar alguma coisa também, a gente fazer junto. Tô na saga 5, acho que na saga 7 eu já vou jogar com um amigo já. Na sessão. Já não vai ser solo mais. E seu celote vai dar uma grana legal.
Cara de girar. É para as meninas, não que as meninas, as sobrinhas estão brincando aqui. E criança não tem jeito, a porta do estúdio está fechada, mas dá para ouvir um pouquinho o som delas brincando aqui. Bom, começamos aqui com 10.489 no banco e o bolso está zerado. Vamos ver com esse quanto a gente vai farmar nessa live. Fazer as missões de terabyte. Já fiz uma missão de terabyte, tem que fazer mais 5 para comprar a MK2 com desconto de fábrica por 6 milhões. Ela ajuda muito a farmar. Oh, que maneiro, conquistou todas as pesquisas de bunker. Um esquema que eu vou ter que pegar também é o bunker, porque por causa das armas, né? Armas de veículos e tal. Pô, que legal, parabéns. É uma conquista e tanto, tá? Todas as pesquisas de banco, de bunker, é uma super conquista. Deixa eu ver como que tá o laboratório de ácido aqui. Antes de fazer o resgate do carro do ferro velho aqui. Top demais, parabéns. Na minha conta do PC eu tenho, do Xbox está quase completa, do Series S. É mesmo? Caramba, que legal. É, se for comprar dá 11 milhões e uns quebrados. A do PC eu conquistei na raça. Também jogo desde 2017 do PC, né? A do PS5 agora eu comecei tem o quê? Um mês? Não tem nem um mês que eu comecei a do PS5. Essa conta aqui. Ih, cara, já posso vender aqui já o laboratório de ácido. Já vou vender ele de uma vez para ele poder ir farmando, senão é preju. Vamos lá, vamos vender. Galera que for chegando, se gostar do conteúdo, vai deixando aquele like pra gente aí que o YouTube recomenda nossos vídeos aí, nossas lives, tá galera? Dá aquela moral pra gente aí, vai deixando aquele like pra gente aí. Tô jogando no PS5. Essa é a quinta parte da live. Na sétima parte da live já vou jogar, já não vai ser solo, já vou jogar com amigos. Quem quiser jogar comigo aqui no PS5 é só deixar a game tag aí que eu anoto aqui e eu envio o convite de amizade pra vocês, tá? Pô, maneiro, hein, Micaela? Show de bola. Parabéns, isso aí. Moisés, beleza, Moisés? Boa noite. Tudo bem? O Micaela, não sei se você conhece o Cal do canal Cal Joga. Tem dois canais, Cal Joga e Cal Joga GTA. Ele me deu uma moral aqui. Inclusive, ele é o único amigo que eu tenho aqui no PS5 no momento. Ele me deu uma moral, que ele me deu o golpe caipérico, que ele me deu 85% do valor do golpe. No primeiro golpe, nós fizemos 3 golpes, ele foi o host. E ele... As outros dois foi 15%, ele me deu 85% de boas-vindas. Ajudou muito. Só o primeiro golpe foi 1.400.000 de lucro. Muito bom. O último vídeo no canal aí, se vocês puderem dar aquele like e assistir lá, foi os golpes que eu fiz com o Cal.
Tranquilo, Moisés. Melhor agora com a sua presença aí, meu amigo. Já vou ler o chat já, tá, galera? Achei super engraçado porque o pessoal me mata, daí eu uso as balas MK2 e já paro. É, as balas MK2 são poderosas, né? Tu joga em sessão pública? Eu jogo só em sessão de convite aqui. Vamos jogar junto depois, Micaela. Deixa tua game tag aí que eu te mando convite de amizade. Moisés também, se você joga no PS5, Moisés. Deixa tua game tag aí. PC, Xbox Series S ou X. Ou PS5, a gente joga junto aí, tá? Moisés Lopes. Ajudar vocês no que vocês precisam aí, tá? É uma conta que eu tô começando, ó, tô no level 52 aqui. Eu tenho oficina de Tanner, ferro velho. E não vou comprar assim todos os esquemas, não. Ah, show. Vou anotar aqui, Micaela. Deixa eu anotar aqui, peraí. Depois da live aqui, eu vou te adicionar, te mandar o um convite de amizade. Aí quando você logar lá, você aceita que. Na próxima live, a gente, se você tiver já alguma coisa pra fazer, ou me ajudar aqui também, eu te ajudar, a gente joga junto já. Tá? Esse gamer é junto ou é separado, Micaela? Ah, sua game tag tá certo. Micaelinha Flor. Eu cliquei errado aqui. Desculpe. Tava lendo seu nick do YouTube. Show de bola. Mas tá, hoje mesmo eu te adiciono. Ih, deixa eu ver que o tempo tá correndo. Gente, o tempo tá correndo para entrega aqui. Você já tem todos os esquemas, Micaela? Ah, Moisés era no PS4. Moisés, eu vou bem comprar a versão do VS do PS4. Acho que ela tem tá promoção. Que aí eu vou começar do zero lá. Aí você pode jogar comigo. Você e outras pessoas aí que tem muito player no PS4, né, Moisés? A gente pode jogar junto aí, vai ser um prazer. É, a comunidade de mais players que tem é PC e PS4. Aqui eu jogo no Xbox Series S, que dá pra jogar no junto com o pessoal do Series X também. PC e PS5. Esse jogo é fantástico, né?
São 10 entregas, caramba. Mas vale a pena, 351 mil. É, pois é, já já a gente... É, eu tava falando que eu não ia comprar todos os esquemas pra essa conta aqui não. Mas aquele lance da conquista, sabe? De você querer desbloquear as conquistas, acaba que se eu for querer desbloquear conquistas, eu tenho que ter todos os esquemas, né? Tem isso também. Uma coisa pede a outra, né? Uma coisa pede a outra. Ah, aqui vai ter uns carinhas. Acho que eu lembro que aqui vão ter uns carinhas aqui pra me eliminar ele. São quatro entregas ainda. Meu Deus do céu. Ih, mas spawnou longe da moto pra caramba. São duas. Faltam duas. Acho que essa tá no bunker. Se eu não me engano.
8 minutos dá tempo. R$ 351.000 na conta. Aí sim. Só para comemorar. Eu vou invadir de uma vez o Gerald. Comprou essa semana pra mim. Você comprou o PS5 e o Xbox Series S, o novo? É isso, Moisés, que eu entendi? Caraca, que top, hein? Parabéns pela aquisição. Eu comprei esse PS5 aqui mês passado. É o Slim digital, modelo digital. Eu tô pensando se mais tarde eu vou comprar o... Chegar no Brasil aí, ainda não chegou, né? O leitor de Blu-ray, mas não sei não. Mídia física. Que legal, parabéns pela aquisição, hein, Moisés? Eu tenho o Series S, o Xbox Series S. Legal, legal, parabéns, cara. Que conquista maravilhosa. Poxa vida, a gente que... Que ama game, né? Isso é bom demais, né? Os preços dos jogos pro... Ah, vou lá fazer. Invadir o barracão do Gerald lá. Os preços do... dos jogos pro Xbox. Alguns são mais em conta, né? E o Game Pass é mais barato, tem vários jogos. Eu posso falar com propriedade, porque eu tenho PS5. E você também agora com os consoles, né? Você vai ver. Na verdade, tudo da PlayStation é mais caro. Ah, por questão de ter o canal e aquela coisa toda, jogar com mais pessoas. E é por plataformas, né? Eu comprei o PS5. Maneiro. Então nós vamos estar jogando no PS5 aí. Assim que eu chegar aí, você comprar o GTA aí. Me passa a tua game tag depois pro pé do PS5, que a gente já vai jogar junto, pô. Tô terminando de fazer a... Esse final de semana agora eu termino de... De configurar o Discord. Tá em atualização o Discord. Tá atualizando alguma coisa nele. Ah, você vai transferir a sua conta do PS4, PS5. Ah, vamos fazer igual a galera, os amigos meus aqui do canal.
fizeram isso também. É porque eu sempre fui PC e Xbox, entendeu? Aí eu comprei direto o PS5, então eu já comecei a conta do zero. Maneiro, você vai ter tudo lá. Ah, você vai transferir a sua conta do PS4 para PS5, mas você vai querer começar uma conta do zero também, né? Então, começa assim, cara. Eu já tô com a minha aqui já... Level 52, já tem alguma coisa, a gente... A Micaelinha também já tem o level dela avançado aí, ó. A gente te ajuda, a gente joga junto, é. Tem o Cal também. Ih, é mó barato, né? Vende esse esquema junto aí. Eu Caio Périco, não tô com intenção de fazer, porque tô enjoado de fazer Caio Périco. Mas golpe do cassino eu vou fazer. O ataque de gangue aqui me sacaneou agora. Eu invadi o depósito do Gerald. Aí veio o lance do ataque de gangue. Mas eu vou ter que eliminar eles aqui com buzzers mesmo. Buzzers de ataque. Ah, o modo online, modo história também, né? Eu tô jogando modo história também. Ainda mais que fiquei sem internet aqui na... No domingo a gente ficou sem internet na parte da manhã que eles estavam fazendo manutenção. Na rua aqui, na fibra ótica. Aí, cara, eu fiquei, comecei a jogar o modo história aqui no PS5. E você sabia que tem uma diferença da nova geração pra antiga geração mesmo no modo história? Algumas missões, alguma coisa? Pois é, se você não sabia, acredito que você saiba. Tem diferença, tá? Tem diferença. Tem alguma coisa que não tem na antiga geração, tem aqui na nova geração. Que coisa, né? Tem um cara que fica lá na Del Piero, no Pier. Ele fica falando de Jesus, mas ele com a vestimenta assim, tipo de Jesus, sabe? Cara muito doidão. Não tem na antiga geração isso aí. É só você ir entre 5, 6 horas, 17, 18 horas no horário do jogo, lá no Pier, perto da roda gigante. É maneiro esse jogo, né? Cheio de coisa, né? Sete, dois, meia, oito, oito, três. Ai, meu Deus, passei errado. 68. Ah, 83. É bom demais, né, Moisés? Que isso, cara. Tamo junto. Ah, Red Dead, eu não tenho ele aqui no PS5, não. Eu tenho a continuação, que é o Red Dead só, né? Esse eu tenho aqui, o segmento do Red Dead 2. O Red Dead 2 eu tenho lá no Xbox. Mas eu vou comprar ele aqui pro PS5 também. Eu quero platinar ele aqui no PS5. Mas eu tô mais adiantado nele lá no Xbox. Eu tenho ele aqui lá no modo história e modo online, lá no PS... No Xbox. Mas eu vou comprar PS5 também. Vamos jogar online junto também, pô. É, esse jogo é legal demais. É muito bom, cara.
Agora eu vou fazer as missões de ferro velho. Ah lá. Agora 353 mil já na carteira. Eu quero comprar a MK2 que ela acelera muito o farm. Ainda não tem ela aqui não. A saga tá toda aí no, nas lives aí, nos vídeos aí. Comecei do zero aqui. Vendi, já tem 15 mil farmados no laboratório de aço. Tô fazendo a live direto do PS5, o Moisés. Pô, que maneiro, cara. Platinou, velho. Legal, hein? Eu acho que essa conquista da platina tua vai vir, quando você transferir a conta pro PS5, vai vir toda. Acho não, ela vai vir toda sim. Legal, cara. Arrasou, hein? Pô, show de bola. Platinar todos os... Isso é maneiro. É bom que você pode... Você pode usar a opção de... Pode usar a opção de zerar o jogo todinho, assim, no modo campanha dele todo, né? E depois voltar fazendo as platinas. Ou já ir fazendo as campanhas e platinando, né? Fazendo as missões secundárias pra pegar platina, essas coisas. Tem platina que é difícil de encontrar, que tem coisa que é difícil de encontrar, né? Mas isso é maneiro demais, né? Essa procura das coisas, né? É maneiro demais. Das conquistas, né? Fora que você desbloqueia um monte de coisa no jogo, né? Oh, that baby fits like a condom. Snug. Vou fazer uma missão de terrobyte. Não, vou vender um carro de ferro velho de uma vez. Depois faço missão de terrobyte. Ah, que maneiro, Miguel, o Moisés. Nós vamos jogar junto aí, cara. Que maneiro. Eu faço uma ideia como é que não deu trabalho. Dá muito trabalho. Mas é prazeroso, a gente que gosta, né? Mas dá trabalho. Você já deve saber do site, né? Depois eu deixo até na descrição da live, do meu último vídeo lá, o site que você... Não é um spoiler, né, cara? Ele te mostra assim onde tem as coisas pra você pegar a platina. É um site destinado a essas coisas da platina. Do PlayStation e do Xbox.
Agora eu vou fazer a missão aqui do... pegar o carro do... Já peguei dois carros, falta o último aqui do Ferro Velho. Que amanhã eu tenho ensaio de orquestra, não dá pra fazer live. É quinta-feira, dá. Quinta-feira dá pra fazer live. Já vendi os dois carros que eu peguei, por isso que não estão aqui. Essa conta aqui eu tenho, ó. Eu nem comprei o escritório ainda, cara, de o escritório pra ser de chefe, né, pra vender aquele caminhão de coisa. Não tem banca. Eu só tenho oficina de Tanner e o Ferro Velho. E a boate, que eu comecei com boate, né. Então eu farmo o cofre da boate, os contratos e as vendas daqueles carros da oficina de Tanner e o Ferro Velho. Só farmo isso aí, já farmei uma grana violenta. E fiz três golpes com cal e cal hipérico. Que nessa conta aqui eu não tem golpe, eu não sou host de golpe nenhum, eu faço por convite. Mais tarde eu vou fazer cassino, vou comprar o fliperama. Ah, ok, that's a pretty sweet ride, man. Faça-me ideia o trabalho que te deu pra fazer essas platinas aí. Mas é prazeroso demais, né? Although, last time I was there, I got banned for a minor indiscretion involving an attractive young black... Quiser deixar tua game tag aí, o Moisés, pode deixar que eu anoto ela aqui, tá? Eu te envio o convite depois, mas deixa eu chegar teu PS5, se eu logar nele lá, né? This thing is fire, bro! It's actually the prototype model. First one ever made, completely unique. Just the kind of thing Yusuf can't resist, man. Now let's go up to play so we can steal it before it's on the podium. Ah, Cassino Diamond, que beleza! É o que eu mais gosto de fazer, o do cassino. E essa missão do Ferro Velho de pegar o carro aqui, a do cassino é a que eu gosto mais. Chega quando tem o PS5 e o Xbox, Miguel? Deve estar ansioso para que cheguem os consoles, né? Caraca, velho. Depois da live aqui, eu vou até ligar um pouco o meu Xbox. Deve ter uma semana e meia que eu não ligo o Xbox. Eu tô fazendo a live direto do PS5, o Moisés. Eu acho melhor, cara. Mais prático, sabe? Eu tô aqui vendo o chat aqui no meu segundo monitor, mas eu faço a live direto do PS5. Tem que pegar força aqui, farmar força. Resistência, tiro, força, tá indo, tá quase a metade já. Ah, tem que tirar as fotos aqui. É porque é a primeira vez que eu faço cassino, depois não precisa tirar essas fotos mais. Something.
right. I just got the pictures of the tunnel. Shit! Was hoping this wouldn't be the only way out of here, but I think it is. Okay, it's cool. Don't panic. We got this. Just gonna need to pick up a couple of gas masks before we go down there. Because, yeah, they, apparently deploy poison gas during, emergencies. Pois é. Pra upar a força, mano. Ah, tem que entrar no cassino, cara. Esqueci. Pô, show de bola, hein? O meu eu comprei no sábado de manhã, 2 horas da tarde, estava aqui em casa, pela Amazon. Porque eu tenho uma logística deles, de galpão deles, que é aqui próximo da minha residência. É, fotografo o pódio do veículo. Porra, tem que subir aqui, será? Tá bugado, será? Não é possível. Agora sim. Okay, I think the storage area for that car is right below that podium. How do you know that, Jamal? Well, given my status at the Diamond as an absolute genius gambler, I partied with Agatha Baker a few times. Yep, saw all the blueprints for the casino. Ih, ganhou o caminhão do pódio ali. Você tá com muita sorte, Moisés. Parabéns. Pena que ele não assina, é só pra coleção mesmo, né? Porque não serve pra nada, né? Desce pra gente carregar o carro ali em cima dele ali, tirar uma onda na sessão, mas nem isso ele presta. Mas pra colecionar, né, é bom. Assim no Diamond foi averiguado. Uma hora de live já.
for real, plenty of deeds to chew on after that little photo shoot. You think after all this time I spent in that place, I would have figured out how the podium thing works? Pôs o cartão de acesso, depois máscara, equipamento de rapel, sabotar o cassino e pronto. To slide that car right out of there. El Burro Hates. É pra enfeite mesmo, é. É maneiro. Eu gosto também. Colecionar as coisas aí, eu me amarro. Carro raro. Eu tenho vídeo de como pegar carro raro também aí. No canal aí. É, meu filho, sobe aí, porra. Que merda. É que tá naquele lance de acelerar, sabe? Ele tá acelerado. Oh.
Só esperar a van chegar agora e partir pro abraço. Vai correndo, hein? Yo, I got so much respect for you after that. Seriously. Ugh. And don't worry, once you've dropped everything off, we'll get it all cleaned up and ready for you on your first day on the job. Caraca! É platina pra caramba, hein? Rapaz, parabéns, cara. É muita platina. One of the valet guys at the casino will have a key card that has... A vantagem desse ferro velho aqui do... Dessa localização aqui... Murieta Rast é porque é tudo perto. Parece que tem os Flamingos e tal, um BF Club. Paladinho, beleza? Não, cara, eu jogo no Xbox Series S, que dá pra jogar com o X também, né? O Xbox X, e no PC. Quiser colar com a gente aí, a gente joga no Xbox Series S e no PC também. Fazer uns golpes junto, as missões junto aí. De boa, mano. Só não faço glitch, essas coisas. Não jogo farm assim, legítimo, entendeu? Nada contra quem faz, é claro. Eu gosto de jogar assim, fazer as missões legal, né? Tem um carro mod pra mim rodar na sessão, eu acho até legal. Mas pra me vender, esse negócio de lance carro, não acho legal, não. Pra mim, não, né? Pô, maneiro, cara. Show de bola. Entendi. Eu também, uma grande parte da minha vida, da minha conquista no GTA V online foi solo, no PC. Aí comprei o Series S e agora comprei o PS5 pro canal, pra jogar com mais pessoas, né? Pô, maneiro. Ué, quiser jogar comigo aí... Eu tô ainda fazendo as configurações do Discord. Final de semana, sábado, o Discord já vai estar legal. Aí, a gente pode conversar por lá também. Mas se você quiser colar com a gente aí, colar com a gente no canal aí,
A gente pode jogar junto aí, tá? Sem problema. Eu tô fazendo solo essa saga aqui. A próxima live eu já tô com as conquistas já da saga. Próxima live eu já vou estar jogando com a mil já. Eu comecei zerado essa conta aqui no PS5 aí. Tem umas... Não vai fazer um mês ainda. Tô no level 52. Aí eu comprei só ferro velho, oficina de Tana e já comecei com a boate, no caso, né? Escolhi a boate pra começar. Aí tô com ferro velho e oficina de Tanner. Mas eu não quero comprar todos os esquemas não, cara. Eu vou fazer o golpe do cassino. Tem que comprar o fliperama, né? Golpe do cassino, oficina de Tanner, ferro velho, o escritório que eu já não comprei e o galpão de importação e exportação de veículo. Motoclube eu vou comprar só a sede, a oficina de moto e o esquema de falsificação de documento para poder comprar carro do ferro velho, quando tem aquela promoção de comprar o carro lá do ferro velho, você rouba ele, para isso. Mas comprar agência, comprar arena de guerra, o bunker também talvez eu deva comprar, porque por causa das armas, né, para poder desbloquear as pesquisas. Depois dá uma olhadinha no nosso conteúdo aí, Gil. Se você gostar, aí se inscreve com a gente, cola com a gente aí. A gente vai jogar junto, sim. É, suja a conta, cara. É verdade. Esse glitch de pular preliminar de golpe do Caio Périco, ele é o glitch que dá mais banimento da Rockstar, cara. Ele é terrível. E duplicação em massiva de carro, vender carro, sabe? Isso aí... É complicado porque rebenta a conta do cara. Entendeu? Eu gosto de farmar. A gente se diverte mais fazendo as missões e ganhando dinheiro, né, cara? A gente se diverte muito mais, cara. Muito mais. Entendeu? Eu tenho a conta milionária no PC, no Series S também tem um dinheiro legal, tem todos os esquemas. E aqui tô começando agora. A casa desse cara sempre fica localização diferente. É tipo a vida real, né, cara? Tu vai trabalhando, conquistando a grana pra comprar as coisas e aquilo que você comprou vai gerando mais dinheiro, mais aumentando a sua renda. É como se fosse a sua vida normal, assim, a vida real. Aí o glitch é como se fosse um roubo, um assalto que você fez. Não, tá, não foi descoberto ainda, mas uma hora pode ser pego e pode ser preso. Tipo assim, entendeu? Fazendo uma conjectura, né, da vida real. É tipo isso. Ah, show de bola. O lance, cara, é o seguinte. Você tem um jeito de você consertar uma conta que você fez glitch nela. Você farmou mais dinheiro, você fez mais dinheiro no glitch do que você tem o farm real. A Rockstar sabe disso. Você gastou 200 milhões, uma hipótese. Você gastou 200 milhões no jogo e você só farmou 50 milhões. Lá nas conquistas... Tá lá, 200 milhões de dinheiro, 50 milhões que você farmou. Gastos, 200 milhões. Ué, como que o cara gastou 200 milhões se ele só farmou 50 milhões? Se pra nós que somos leigos no assunto, faço ideia, a Rockstar que é dona da parada, né? Então é isso. O que, que você tem que fazer pra consertar essa conta? Você tem que farmar 210 milhões. Pô, gastei 200 milhões, mas farmei 210. Desses 50 que tu tem farmado, você tem que farmar mais aí 110 milhões. Entendeu? Tava bagunçado isso no site, né? Pois é. Existe esse jeito aí do cara consertar o glitch aí. Dessa parada aí de venda de carro, de coisa. Não foi banido ainda? Vai lá e vê. Pô, farmei só 50 milhões, gastei 200 milhões. Eu tenho que farmar aqui 205 milhões pelo menos pra me ficar limpo com a Rockstar. Gastei 200 milhões, mas farmei 205 milhões. Aí sim.
Aí é bola pra frente. Sai caro, né? Sai caro porque o cara tem que pagar o preço na parada, né? Deixa eu procurar a casa do cara aqui. Sempre muda a casa de lugar. A casa do cara muda de lugar. Eu acho que é pra cá a casa dele. Ai! See you, dude. Eu acho que é aqui embaixo. Vamos ver. A MK2 é bom que você vai rodando com ela e vai vendo. Fazer as missões de Terrobyte aqui pra comprar a MK2 com desconto. Cai pra 6 milhões. Ah, verdade. Aí você trabalhou com a cabeça, foi inteligente. Mais prazeroso, você vai começar do zero, vai dar aquela nostalgia, né? Machadinha de pedra, revólver de ação dupla, revólver da marinha. Pô, muito bom, cara. Tu vai fazendo do início, né? Legal. Tem essa saga do início aí, cara. E eu olha que eu optei pela boate de início e pelo ferro velho, oficina de Tanner. Estou fazendo os contratos da oficina de Tanner, todos eles. Depois eu vou lá na oficina de Tanner para mostrar para vocês. Eu já devo ter farmado uns 3 milhões só de contrato da oficina de Tanner. Isso aí, cara. Sorry, clumsy of me. Pô, maneiro, hein? Aí sim. As verdinhas lá do Lamar. Top, top. Cadê a casa desse cara, velho? Que é? Já fiz tudo, até os produtos do Lamar, verdinha, eu já peguei todos, com o comando. Essas coisas você faz parte, já fez, participou. Eu tenho comando, cara, eu tenho comando no PC, lá tem gente pra caramba no comando, no Series S também. Aqui no Xbox, no PlayStation 5 que não tem tanto, só tá o Cal aqui comigo por enquanto. A conta é nova, né? Ah, Moisés, show de bola, Moisés. Obrigado aí, presença. Parabéns pela conquista dos consoles aí. E depois tu passa a tua PSN aí pra gente jogar junto aqui, tá, Moisés? Abraço, cara. Muito obrigado aí, tá? E parabéns aí de novo aí pela conquista. Até amanhã, amigo. Mas aí, Gil, eu tenho comando, cara. Eu tenho comando. E no PC a gente faz muita coisa lá, no Series S também. Aqui no PS5 que eu tô, é o mesmo comando, né? Mas eu tô, não tem assim muita gente adicionada aqui ainda não. Aliás, tem só o Cal, do canal lá, Cal Joga GTA. Cal é meu parceiro. Só tem o Cal por enquanto aqui. A Micaela que tava aí no chat, tava assistindo a live aí, já deve ter saído também, eu vou adicionar ela. Não, novo, membro até com level 1, não tem esse negócio não. Não tem esse negócio não. Só não dá pra aceitar level 2000, 3000, né? Que aí já é aquele. Bom, uma grande parte, né? De 2000 pra cima já é. De 1800 pra cima já é. Já é esse level. Esse mod menu que o nego instala aí, né? Mas, claro, level 0, tá começando agora, level 1. Fica tranquilo, de boa. O meu aqui, eu comecei agora, é 52, olha lá. Level 52 indo pro 53. Sem problema nenhum. Fazer as missões junto aí, um ajudar o outro em live. De boa. Fica à vontade.
Se o seu colega lá também tá começando agora, tá com a conta limpinha, tá tudo legal, pode falar com ele aí. Pede ele pra dar uma olhadinha no canal aí. Não é regra não, tá? Tem que se inscrever no canal não. Mas se gostar do nosso conteúdo, ajuda a gente aí, dá uma moral pra gente aí. Cola com a gente aí. E vamos nos divertir, cara. Passar por aqui tudo procurando. Era essa casa aqui, agora não é mais. Excuse you. Oh, dang, my bad. See you at the knitting circle. Stop being a tool, dude. Desculpa aí, moça, mas eu tô com pressa. Tô com pressa que a hora tá passando. Essa missão aqui de encontrar essa casa desse carinha aqui é sempre demorada pra mim. Pra mim. Pô, já jogaram bastante, hein? Farmaram bastante. Maneiro. Maneiro. Meu comando é o comando BASS. É o comando BASS. B-A-S-S. BASS contra baixo em inglês, né? Eu sou baixista. Meu comando é o comando BASS. Show de bola, Moisés. Show de bola, irmão. Dorme com Deus, irmão. Você e sua família aí, dorme com Deus também. Boa noite aí. Mais uma vez, obrigado aí pela presença. Entendi. Entendi. No way. É, eu quando comecei também a jogar com amigos foi muita novidade. Foi um aprendizado, na verdade. Jogar com amigo foi um aprendizado. E é bom demais, né, cara? É muito divertido. E no PC, então, tem que o comando tem mais pessoas. Mesmo comando, mas tem mais pessoas no PC, né? É uma diversão só, cara. É muito bom, tem uma galera boa, a galera do Brasil inteiro aí, dos estados aí. É muito bom, né? Mas estamos aí, cara, fica à vontade. Se quiser deixar a game tag aí, pode deixar que eu anoto aqui. Eu adiciono, eu mando o convite pra vocês, tá? A gente joga em live aí. Vocês já tem todos os esquemas? Tem cassino pra fazer, o fliperama pra fazer o caipério, coisas desse tipo assim. É mesmo, cara. Pô, cassino, minha mal. Eu gosto de fazer mais cassino que nada contra o Caio Périco. Eu já fiz tanto Caio Périco solo na minha vida, e com um amigo também, que eu tô cansado de fazer Caio Périco, tô enjoado de fazer Caio Périco. Não que seja ruim, não, tá? É porque eu já estou, assim, meio saturado do Caio Périco. E o cassino eu posso fazer quantas vezes for que não me cansa, cara. Eu adoro fazer golpe do cassino. As preliminares são maravilhosas. Pô, é bom demais, velho. Então, a gente vai jogar junto e vamos fazer golpe do cassino aí. Tem que aprender a fazer o hack. Eu tenho vídeo aí mostrando aí o hack também. No canal do Cal tem, ele ensina lá a fazer o hack do cassino também. Eu não sou expert no hack do cassino, não, mas gosto de fazer o hack também.
Galpão de veículos de exportação, me amarro. Eu vou acabar comprando galpão de muamba também. Eu sou muambeiro, adoro fazer muamba também. Gosto muito. Mas essa saga eu comecei do zero e mostrei pra galera o que eu tô fazendo, né? Comecei com a boate, investi na boate e tal. Você começa com 4 milhões, né? Maneiro, maneiro. Show de bola. Eu tenho tudo feito no PC e no Series S. Tenho o Complexo, o Ato 1, 2 e 3. Golpe do apartamento completo, tem tudo. Tem tudo. Todas as conquistas desbloqueadas. Conquistadas, né? Penthouse é bom que você pode fazer as missões da Baker, né, cara? Fiz as missões do Clock and Bell também aqui também, em todas as plataformas. Bom demais. Do Vincent, né? A história do cassino é muito maneira, cara. Se o cara entender a história do cassino... Ah, o ato 1 é complicadinho mesmo. O ato 3, então, irmão. Ato 2 e ato 3 tem as missões lá de preliminar que são o bicho, velho. São o bicho. Tem um hack pra fazer no ato 3 também, no final do ato 3 também. A última missão do ato 3. Os hacks são os samurais, velho. Eu tenho tudo aqui no canal, cara. É, as preliminares do cassino, a primeira parte das preliminares dá pra fazer solo. Mas o restante das preliminares, tanto do ato 1, 2 ou 3, não dá pra fazer solo não, tem que ser com um amigo. Só a primeira parte das preliminares dá pra fazer solo. O restante das preliminares tem que ser tudo com um amigo. É... Do complexo. O golpe do apartamento tem que ser tudo com um amigo, sozinho não dá pra fazer não. Tem que ser 4 pessoas, 4 player. É mais complicado porque você tem que ter os amigos, né? Ih, mas tá ruim de encontrar a casa desse cara aqui com esse flamingo na porta, hein? Rapaz. É, isso mesmo. Você jogando com amigos, você conhece outro lado do GTA que você. Até no menu de interação, né, nas coisas, né, muda alguma coisa. É maneiro, é bom, é legal demais jogar com amigo. Você tem outra conquistas que você nunca ia ter jogando sozinho, né? Porque exige um companheiro para jogar, um amigo para jogar. Golpe do cassino mesmo, tem que, pô, é, tipo, tinha que ser igual o tipo caipérico, jogar com, só poder fazer solo também o golpe do cassino. Mas o Rockstar não vê esse lado, cara. PC então só jogava solo, cara. Por causa de hacker, né? Shitheads. É que eu não tenho muito tempo, cara. Eu sou funcionário público, pô, eu levanto 5 da manhã, chego em casa. É, segunda-feira eu chego em casa tardão da noite. Quase meia-noite, 11 e pouco. E o resto da semana eu chego 18 horas, chego 19 horas. Então não dá pra fazer live todo dia, entendeu? É, final de semana eu faço live e tal. Mas não jogo só o GTA, não. Jogo outros jogos também, entendeu? Jogo outros jogos também, mas o foco é o GTA. Entendi. Entendi. Foi uma maravilha, é, a minha sessão de convite, né? Verdade. Verdade. Rapaz, mas tá ruim de achar aqui essa... casa desse cara aqui, caraca. Don't that shit. Oh, hell no.
Você é inscrito no canal do Cal? Cal joga GTA? Pode, pode deixar sim. Deixa aí que eu anoto aqui, eu envio o convite pra vocês. Eu só não jogo todo dia, tá? Só não jogo todo dia. Eu vou fazer mais uma... Mais umas três... live dessa saga aqui. Jogando solo. Aí depois eu começo a jogar com um amigo, entendeu? Nessa saga aqui. Porque por enquanto ela é solo. Mas daqui a pouquinho já tô jogando com um amigo. Aí vocês vão jogar comigo. Faz parte do comando aí. Vou enviar o convite do comando pra vocês também. Assim que vocês aceitarem o convite de amigo. Ah, tá. O Carl dá muita dica. O canal dele é maravilhoso. Muito bom. Além de ser um cara gente boa demais. É, o canal dele dá muito. Ele dá muita dica boa, cara. Muita dica boa, o Carl. É um conhecedor do jogo, né? Conhecedor nato do jogo. Muito gente boa. Ah, vocês são PC, pô. Ah, no PC eu sou milionário, velho. No PC eu tenho tudo. No PC eu tenho tudo lá, velho. Show de bola, não? Eu, pode deixar aqui o... Pode deixar o nick de vocês aí, a game tag, tu e do teu amigo aí. Depois fala com teu amigo pra colar com a gente, se inscrever no canal aí pra dar moral pra gente aí. É, deixa, pode deixar a game tag tudo do teu amigo aí que eu vou anotar aqui. E eu vou, assim que eu entrar no PC lá, eu mando um convite de amizade pra vocês. E vocês aceitando, eu já vi, envio o convite do comando. O comando lá é grandão. Ah, fala com teu amigo do canal do Cal, isso aí. Porque o canal é bom demais, né, cara? O cara é muito fera. Os minutos vão acabar e eu não encontrei a casa desse cara. Deixa eu ver a mensagem do Jamal. Parece que tem uns Flamingos e um BF Clube vermelho na frente da casa. Ah, show. Deixa eu anotar aqui, peraí. Dil Caos. Deixa eu anotar aqui. Dil. Dil Caos. PC. Da Vitória. Show de bola. Tá anotado aqui, irmão. Que aí eu... Assim que eu logar no PC lá, eu envio o convite pra vocês. Caramba, não vai dar tempo, não. Tem que começar a missão de novo.
Faz, mas faz mesmo, né, cara? Se o galpão de veículos for aquele ali em Lameza, então o bicho pega os vagos ali, enche o carro de bala, fica uma peneira, né? É... Niltinho MP. O nome lá é Niltinho MP. No PC é Nilt Baez. Nilt Baez. Com W, Nil, Nilt Baez. No PC. Mas o comando é o comando BASS, você vai ver pelo comando. O comando é BASS, BASS. BASS. Pra acabar a missão, não encontrei o carro, caraca. Vou voltar lá no ferro velho. Mas eu volto. É, isso é um perigo. No PC, então, é um perigo, cara. É um perigo. Um coelho correndo aqui. Vamos que vamos. What's up? Later. Everything good? Catch you later. Pega as cartões de acesso agora. Já fez o roubo do. Esses golpes do ferro velho aqui, ou essas missões, ou Gil?
Ah, beleza. Eu me amarro, cara, acho legal. Eu curto muito os jogos, cara, as paradas todas. Eu gosto de assistir o Hunter's Clan, não por causa dos glitches, essas coisas, não. Eu aproveito que é legal. Ele é um cara que ele é um apreciador do jogo, né, cara? Ele essas tarefas todas do jogo, ele faz tudo, essas conquistas. Ele... Eu me amarro nessa parada. Agora o BF Clube amarelo, o carro amarelo. Agora eu vou achar. Os flamingos na frente da casa com o carro amarelo. Show de bola, hein? Aí sim, mano. Lá no PC e no Xbox eu tenho o do onde era o ferro velho do Roger. Do modo história e tal, né? Mas aqui eu comprei no Murieta Heist. E é muito melhor fazer as missões. É mais barato. Do meu ponto de vista. Acho que já encontrei agora. Achei. É verdade, não, cara. No Ciglitch não vale a pena, não. É, que acontece, cara? É quando a gente está, não vou dizer que você não é amadurecido, não. Quando a gente é amadurecido na causa e já sabe, já tem em mente o que vai fazer, a gente assiste alguma coisa e aproveita o que é bom, o que vai ser bom e o que é ruim, o que a gente acha que é ruim pra gente, a gente não faz, a gente só faz o que é válido. Porque você sabe o que vai dar errado e o que não vai dar errado. Na verdade, né, o nosso juiz... O juiz de nós, que quem nos julga somos nós mesmos. O martelo da consciência bate em nós mesmos. Então a gente sabe. Você sabe quando você faz alguma coisa, você está errado ou você está certo. A maioria das vezes você sabe. Pô, estou fazendo isso aqui, estou errado, mas estou fazendo. É uma coisa do lance do glitch, cara. Pô, não é legal não. Você pode assistir o canal do cara, ver onde está tal coisa para pegar, fazer aquilo outro e não fazer glitch, entendeu? Tem essas paradas aí. Então eu vou nessa vibe assim, entendeu? Aproveito que não é bom, eu não vou fazer, velho. É um amadurecimento, entendeu? Uma coisa assim. É o foco, né? Eu já tenho foco no que eu vou fazer. Eu já sei o que eu quero pra mim. Ok, se esse cringy little shit knows where the key card is. É, sou inscrito no canal dele, assisto as lives dele quando eu posso. Os vídeos dele. Aquele negócio de duplicação em massa, essas coisas, eu não faço nada disso. Massivo, 10 milhões e não sei o que lá, nada disso. Nada disso. Os easter eggs que ele pôs, é muito legal, dá certo as coisas que ele... Entendeu? Então eu me baseio, eu gosto de assistir o canal dele porque isso. Ele é um amante do jogo, apesar dos glitches. Ele, né? Eu vejo por esse lado. Carl também assiste o canal dele. Mas nada de fazer glitch essas paradas. Matar esse cara, não. É por questão de conhecimento, de exploração do jogo, entendeu? Sem focar em ganhar esse dinheiro ilícito. É fazer só a penúltima e a última missão do Click and Bell, desse da fábrica de frango, né, também. É glitch também. É glitch também. É furada. Não vale a pena.
Eu nem tenho a MK2 aqui ainda, eu tenho que fazer 6 missões, agora são 5, eu já fiz 5 missões do Terrobyte, missões de cliente, né, para poder desbloquear 6 milhões de preço de fábrica, a MK2, que ela ajuda muito no farm, acelerar o farm, né. Locais ruim, local ruim de ir, ela vai mais rápido. Tem que comprar MK2. Ah, pois é, esse conhecimento é bom, né? Você já sabe o que você vai fazer, né? O que o jogo te oferece. Ah, isso é muito bom, velho. É, ajuda demais, ajuda muito. Eu vou... Ainda nem tem ainda, pra você ver. Conta fresquinha, conta novinha. Eu tenho tudo aí, golpe do machadinho de pedra. É o golpe da missão do machadinho de pedra, né? Pra ganhar aquele dinheiro, revólver da Marinha, revólver de ação dupla, tem tudo aqui no canal. Tem os vídeos todos aí. O início dessa saga aqui, tem tudo aí. Jogo o Red Dead também, outros jogos também, eu jogo também. Diablo 4. Jogo as paradas todas. É, cara, você acertou, velho. Tá lá no canal, essa parada da saga aí. Eu não vou nem comprar o Kossatska, nem vou comprar o... Não tem, assim, agora. Não vou falar que eu não vou comprar, né? Mas, no momento, nenhuma ideia de comprar o... Eu já até fui na boate ali do Madrazinho ali. Você pode ver aqui, ó. Tá aí, ó. 2 milhões e 200. Vê que eu não comprei, ó. Não tenho Kossatska. Eu já tô até desbloqueado para comprar. Não vou comprar Kossatska nem o Sparrow. Não vou ter, não. Só o Buzzard de ataque aqui e a MK2. Eu quero focar no lance de carros e moto. Motoclube, para ter a oficina do motoclube. O escritório de falsificação de que é o que dá menos grana. Eu não quero nem farmar ele. Só para ter ele. Falsificação de documento para poder comprar carro lá do Ferro Velho quando vier. Habilitada a compra de carro de ferro velho. Importação, exportação. Muamba no momento também não. Agora não. O bunker por causa das armas, né? Por causa melhoria das armas e tal. Munição, outra coisa. Explosivo e tal. Mas. Agência. É, arena de guerra, complexo, hangar, nada disso, nada disso. Mas tá pra galera que dá pra ficar bilionário no jogo, só com esses esquemas aqui que eu estou obtendo, sem ter tudo. Agora, fliperama, porque cassino, eu sou apaixonado pelo golpe do cassino, aí não tem jeito. Pois é, você paga menos, né? Paga menos. Também nem é tanta diferença assim, né? Talvez eu nem compre, cara. Eu nem compro, talvez eu nem compre o escritório de... O escritório, o esquema não, de... Talvez eu nem compre o esquema de falsificação do documento, não. Eu pago até mais caro no carro. Pois é, tem isso.
Talvez eu nem compre, não. O esquema, não. Eu compro a sede do Ferro Velho só para comprar a oficina de motos. Para entrega de motos. Porque eu me amarro nesse lance de tunar para entregar o cliente. Tanto da oficina de tânia quanto da oficina de moto do motoclube, entendeu? Lidar com carro e moto, né? Eu me amarro demais. E a MK2 para acelerar esses farms aí, entendeu? É, tirar foto dos animais, percorrer o mapa, encontrar as coisas. Me amarro demais nisso, cara. É, o valor do esquema não vale. Não vale mesmo. Falou tudo. O valor do esquema não vale o desconto do coisa, não. Vai, eu vou comprar só... De repente, só... Comprar só a sede para poder comprar a oficina de moto. Pois é, cara. Não, cara, tudo que tem aqui na nova geração teria que estar no PC. Eu sou PC, cara, há 40 anos que eu sou PC gamer. Há 40? É, uns 42 anos que eu sou PC gamer. Eu sou PC gamer. Então, cara, o PC pra mim é nova geração, cara. Eu considero o PC como nova geração. O PC é tudo, cara. Eu não entendo essa... É por causa da grana, do dinheiro de vender console, entendeu? É por causa da venda de console, da mercandagem. É por causa disso aí, cara. Porque PC é PC, amigo. PC é PC, cara. Não tem jeito, velho. Pô, sacanagem não ter os animais e tal, não ter, né? Ah, eu mesmo matei. É uma sacanagem, velho. Não digo desse negócio de carro do House, isso aí é uma palhaçada no meu ponto de vista. Mas tem coisa que era pra estar lá, pô, no PC, pô. E o FPS? Eu posso falar porque eu jogo no PS5, jogo no Xbox, no Series S. Já joguei o Series X também. E vou te falar, cara, o FPS é... Ah, matei o cara também. É top demais, velho. Não tem jeito. Uma coisa que eu me amarro também, um glitch que eu me amarro, que eu acho legal, que eu acho que não implica em nada, eu acho que não tenho certeza. Essa bolsa, por exemplo, não fiz ainda, fazer o glitch para ficar com essa bolsa aqui, com traje, com essa bolsa, eu acho isso muito maneiro. Eu não sei se isso implica em alguma coisa de pegar ban com a Rockstar, não sei. É, eu tive 360, o meu filho tem ainda, eu tenho o Play 2, entendeu? O 360 é vida, cara. Eu tenho lá no Xbox Series S, eu tenho vários jogos 360 retrô, né? Retrocompatibilidade, eu tenho vários, cara. Tem vários. É divertido demais, né, velho? Isso é muito bom, né? Acho que não vai vir mais onda nenhuma, não. São duas ondas, acho. Eu tenho uma galera no PC lá, cara. Top demais, cara. A galera do PC é muito top, velho. Os caras não fazem glitch, não fazem nada, sabe? Joga honesto. Todo mundo com muita grana. Vocês vão gostar muito do pessoal do PC lá.
reset do personagem, né? É complicado. É complicado. É verdade. Ah, tenho medo desse negócio de glitch, cara. Eu não vejo necessidade. Mas se você for olhar também mesmo na BM, aquela, você pode botar a roda no teu carro, dependendo do carro, da roda que foi do veículo, você pode botar aquela white, né, aquela puro white, aquela roda branca, palito, tem lá a opção lá na oficina da BM, né, cara? Então, não tem necessidade de estar fazendo glitch, né? Nada contra quem faz, não. Eu falo por mim só. Por causa do medo de levar ban, entendeu? Ou reset do personagem, né? De repente no sábado à noite vou fazer uma live do PC. Entrar em contato com a galera do PC aqui pra colar sábado na live. Pois é, né, cara? Fazer sem implicar na jogabilidade do outro, no jogo do outro. Eu não sei, cara. Eu não tenho certeza. Eu falo sem ter certeza. Vamos supor, qualquer plataforma. Eu sou um cara que faço glitch, entendeu? Faço essas paradas todas. E você não faz. É uma conjectura que eu tô fazendo. E nós estamos na mesma sessão. Entendeu? Qualquer plataforma. E se a Rockstar pegar, ela vai pegar a mim, não vai pegar você. Eu vejo por esse lado. Posso estar errado, entendeu? Posso estar errado. Mas eu vejo por esse lado. Eu não sei como que funciona. Se por eu estar fazendo uma irregularidade, cometendo um delito no para com a Rockstar, e você não, e nós estávamos na mesma sessão, se você corre o risco de levar um ban também, porque eu estou irregular. Eu acho que não afeta, que sei lá. Não estou falando com certeza não, entendeu? Porque quem está no erro sou eu, não é você. Só por estarmos na mesma sessão, será que complica você também? Tem esse lance. Isso, tá na mesma sessão e ser amigo. Ser até do mesmo comando. Fala, Micaelinha, beleza? Estamos aí ainda, até 10h30 eu tô na área. Vou fazer esse golpe ferro velho aqui. Micaelinha na área. O que você acha sobre isso, Gil?
Ah, assim que eu acabar a live aqui, Micaela, eu te adiciono, tá bom? Sábado o Discord já vai estar funcionando, sábado. Sábado na parte da tarde o Discord já vai estar funcionando. Aí nós vamos nos comunicar por lá. Vou fazer a aba do PC para conversar com o Dil, com o amigo dele, com a galera minha do PC lá. A aba do PS5, do Xbox. Ah, tem como saber sim, cara. A Rockstar tem como saber, cara. Tem como saber sim, cara. Se eu tô ilícito, eu que vou levar a punição. Não é você que tá lícito, apesar de estarmos na mesma sessão e sermos amigos. Porque a sua conta é uma conta, a minha conta é outra conta. Apesar da amizade fazer parte do comando. Acredito eu, não posso afirmar. Eu acredito... É, tem esse lance aí. Mas, cara... É complicado essa parada, né? É muito complicado. Só falta mais uma missão agora de planejamento aqui. Fazer o golpe do ferro velho. Ou pegar o carro no cassino. É o que eu mais gosto do ferro velho, é essa do cassino aqui. Entendi. Entendi, Gil. Micaelinha, já fez golpe do cassino? É, o Caio Périco, né, ele é complicado. O Caio Périco, se você faz o glitch, vamos supor, eu faço o glitch das preliminares do golpe Caio Périco e você não faz. Aí eu acredito que implica. Aí a gente faz o golpe junto. Aí você faz... Você faz, a gente tá fazendo golpe junto, eu e você. Eu faço o glitch fiz o glitch das preliminares e convido você a fazer o golpe comigo. Aí acredito que você toma também, se tiver punição, você toma a punição. Porque você está participando do glitch. Aí eu acho que a Rockstar não tem como pegar isso aí. Porque você participou de um golpe que foi feito o glitch das preliminares. Aí eu acredito que leva a punição quem não fez o glitch, mas participou do glitch. Aí eu acredito, cara. Aí eu acredito. Na moral. Aí eu acredito. Entendi, Micaelinha. All right. Here we go. Time to put it all on red, boss. Então, nós vamos fazer aí o golpe do cassino, sim. Vamos fazer sim. Ah, ela tem como saber sim, cara. Aí tem como. Porque aí é diferente. Ó, a gente tá na mesma sessão, somos amigos, fazemos parte do mesmo comando. Eu sou o rosto da sessão, eu te convidei. Mas eu sou um cara que faço glitch, faço coisa de carro, essas coisas todas. Mas você não faz. Aí só postava na mesma sessão, acredito que você não seja pego. Mas o glitch da preliminar do golpe, eu faço ele. E eu convidei você, você tá participando... de uma missão que eu fiz o glitch nela, entendeu? Aí eu acho que é diferente.
Não, eu acredito que por estar na mesma sessão não tem nada a ver não, cara. Mas participando da missão em si, que foi feito um glitch para fazer aquela missão, aí sim, tá envolvido. Tá na mesma sessão, não tá envolvido. Tá na mesma sala, não tá envolvido. Pensa bem. Tá envolvido se estiver fazendo aquela ação. Eu adicionei você para você trabalhar para mim, tanto no motoclube ou no seguro service. E vai fazer comigo. Aí sim. Mas estando cada um na sua fazendo farm ali, sem estar agregado, adicionado assim, né? Ah, sei lá, é um pensamento meu, né? Mas é uma suposição só minha, né? Não posso afirmar nada, né? Quem sou eu? Mas quer, Miquelinha? Qualquer coisa que der me ajudaria a atingir os 20 milhões se tiver. Ah! Qualquer coisa. Eu ainda não faço golpe nenhum aqui no PS5, não, mas a gente faz as missões aí. E dá tudo certo. É isso aí, é verdade. É verdade, concordo contigo. É. Alguma coisa tem, né? Miquelinha, eu te adiciono aqui na tua PSN aqui. Assim que eu acabar a live aqui, eu vou te adicionar. Se você tiver logada, tu já aceita que eu te envio o convite do comando, tá? A gente ganha dinheiro junto nas missões aí. Gil, PC, assim que eu logar, já te adiciono. Vou convidar a galera do PC pra gente fazer a live sexta-noite ou sábado do PC. Aí a galera do PC já vai ver você na sessão comigo, já vai te adicionar também. Ih, tem uma galera muito top, cara. Muito top, velho. Ih, vai se amarrar. Os caras são divertidos de jogar com eles. Tudo cara já veterano no GTA, cara milionário já no GTA. Mas que curte o game mesmo, sabe? Muito maneiro, cara. Tu vai se amarrar. Seu colega vai gostar também. Rapaz, de repente eu vou comprar um hangar só pra quando sobrevoar aqui o Zancudo aqui, não ser pego por ele, sabe? Tem algumas missões que você não pode sobrevoar aqui. PC, Xbox, já tem primeiro e segundo personagem, tudo milionário. O Sparrow aqui já é bom pra isso aqui, ó. É, os caras curtem o jogo mesmo, sabe? Tem um lado sul, é o Neco.
Ih, fera no cassino, hacker do cassino, o cara é perito, velho, na parada. E rápido pra fazer as coisas, sabe? Tem o Gustavo que já gosta muito de motoclube, de moamba. Tem os farms, cada um tem um perfil de farm que gosta, né? Às vezes o esquema não dá nem muito dinheiro, mas o cara se familiarizou com o esquema. Eu, por exemplo, adoro motoclube, cara. Eu gosto de... Eu não compro. Eu nunca comprei suprimento para motoclube. A não ser quando vi aquela semana que vem um suprimento com muito desconto e vim em dobro a venda. Aí sim. Caso contrário, eu sempre farmei, roubei os suprimentos para motoclube. Porque eu me amarro, cara. As missões são divertidas. E acaba que te dá uma grana legal, tá? Agora, arena de guerra, tu acredita que eu tenho nas minhas contas? Nunca farmei arena de guerra. Só por causa das garagens que tem, cara. Garagem 1, 2 e 3, parece. Três solos. Tem o Ramostaff, que adora explosão, adora uma C4. Chega explodindo com tudo. O furtivo dele é chegar arrebentando com tudo. Muito tranquilão, muita gente boa. O cara que respeita a sessão, não fica matando um ao outro, sabe? Você tá fazendo uma missão, não vai ter polícia ali, porque os caras só te ajudam, entendeu? Tem vezes que tá cada um, tá todo mundo na sessão, cada um fazendo uma coisa, depois junta todo mundo pra fazer um golpe. Ah, me ajuda aqui na parada aqui, vai todo mundo lá, cai dentro ajudando. É muito bom, cara, é muito bom. Muito bom, a galera é muito unida. Cal joga com a gente também, faz parte de tudo também. O helicóptero foi embora, ainda não peguei aqui o... Nem isso de soltar. Os caras vão me matar aqui, hein? Ó. Meu carro spawnou lá longe, caraca. Ai, meu filho, entra aí nesse curuma logo. Vambora, meu velho. Só que não vai dar tempo de pegar o cara mais não. Tá longe pra caramba. Depois eu leio o chat aí, tá, galera? Tá bom, já destruí bastante armas aqui. Não vai dar tempo não. Ih, não vai dar tempo mesmo. Mas agora. Esquece. Tá bom, vou dar pouco polícia, pouco bandido, tá bom. É, arena de guerra como teu iate. Não dá lucro, mas tem gente que gosta de ter. É, o iate até que dá mais, pra mim o iate dá mais dinheiro que a arena de guerra. A dizer que o cara quer conquista no jogo, quer platinar o jogo, aí tem que ter todos os esquemas pra poder fazer as conquistas daquele esquema, né? Mas o iate tem as missões do iate, já viu? Dá dinheiro, tá? Dá dinheiro as missões do iate. Até conquistar os 10 milhões que você gasta pra comprar o iate, tem que comprar na promoção. Quando tá milionário, pode comprar tudo, né, cara? Eu tenho tudo lá no PC. Tudo, tudo, tudo. Vamos pro golpe agora do ferro velho.
golpe do ferro velho. É, falta de vaga, é isso aí mesmo, cara. Agora tem lá aquela garagem de 50 vagas, né? Tem ela também nas outras plataformas lá. No PS5 aqui não, que eu tô começando. Mas já ganhei um dinheiro legal aqui no PS5, no meu farm aqui. Carl fez comigo, me deu 3 golpes. Ele me convidou a fazer 3, Caio Périco. É, o primeiro ele me deu de boas-vindas, ele me deu 85% do valor do golpe. 1.400.000 e poucos, cara. Depois mais 2 golpes, o normal 15%, né? E deu pra fazer aí 2 milhões e pouco. 2 milhões e 600, mais ou menos. Com esses 3 Caio Périco que o Carl me convidou pra fazer. Muito bom. Fiz até um vídeo aí agradecendo ele e o último vídeo do canal é esse vídeo aí. Tá dando até umas views legal. Entendi. Pois é, eu vou comprar o bunker pra essa conta pra liberação de pesquisas. Não é nem da grana do bunker não, mas ele dá grana também, tá? E a grana do bunker é grana alta, velho. Grana alta. Ah, tu quer, tem que fazer. É um Caio Périco por dia, dá um dinheiro legal, é verdade. Ah, eu não tenho tempo de jogar mais não, cara. Eu, assim não, porque. Falta também pouco pra me sair fora do sistema aqui do funcionalismo público. Aí eu vou focar direto no canal, cara. Aí eu vou ter como focar no canal, jogar os jogos aí. Que requer um tempo, né, cara? Bom, vamos partir pro golpe agora. Requer um tempo. Albany Cavalcade XL. É, você não falou errado não, falou em outras palavras, opções de armas, é desbloquear as pesquisas para armas de veículos e armas, as armas normais, né? Tá certíssimo. Ah, tem que entrar na van, errei. Isso aí, vamos explodir o banheiro do cassino lá com a bomba, entrar pelo outro lado. Vai ser um prazer ter você e teu colega na sessão lá no PC com a gente. Mais tarde, quando vocês tiverem os consoles aí, vão estar juntos aí também, Gil. Micaelinha, acabando aqui a live, eu vou te adicionar, tá? Se você tiver logada, você já aceita aí que eu te envio o convite do comando, tá bom? E não é só em live, não. Eu loguei aqui offline, aqui, off-live, a gente já joga junto, tá? Agora, se você tiver o
o aplicativo no celular da PS, do PlayStation, que é bom, que a gente se comunica lá pelo aplicativo. Alguma mensagem, alguma coisa assim, pra no jogo aqui, entendeu? Fazendo missões e tal. Hoje, ô Micaela, hoje mesmo. Assim que eu vou terminar a live, eu vou acabar esse golpe aqui do ferro velho aqui, vou terminar a live, vou encerrar a live. Eu tenho que tomar um banho, lanchar e tal. Eu levanto 5 da manhã. Mas aí eu vou te adicionar hoje. Se você tiver logada, assim que eu tiver o convite, você já aceitar o convite aí, eu já te mando o convite do comando, tá? E se você tiver o aplicativo da PSN, a gente já conversa por lá já. Pra combinar o que vai fazer, essa coisa toda. Eu não faço caipira, porque nessa conta aqui eu não tenho nada disso. Nem o cassino por enquanto, que eu ainda vou comprar fliperão. Mas eu tenho aqui o oficial de Tano, ele pode fazer missões de contrato lá da... São ótimas de fazer. Então, esse negócio aqui do chat aqui me atrapalha ler as mensagens, cara. As jogatinas, eu faço assim, as jogatinas terça-feira, aqui no PS5, né? As terça-feira, eu posso fazer live e jogar terça, quinta, sexta, sábado e domingo à tarde. As quartas, segunda e quarta que não dá. Segunda e quarta não dá. Entendeu? Sexta-feira eu jogo tardão de madrugada, entendeu? Domingo eu jogo também, sábado à noite. A gente se comunica... Assim, o dia que for jogar, a hora que for jogar, se comunica pelo aplicativo da PSN no celular. Não sei se você tem. Se não tiver, depois tu instala aí. Que dá pra gente se conversar por lá pra combinar as jogatinas. Entendeu? E pelo Discord eu converso com o pessoal do PC. A sábado à tarde o Discord já vai estar funcionando, tá, Dil? Pra gente conversar, se comunicar por lá. Alertei. Eu vou meter bala nesse cara, né? Como se eu já não estivesse querendo isso, né?
a long way down, but it'll land you right in the podium storage area. Time to break out the rappels. Não! Como é que vai implicar, pô? Não, quando você faz... Ninguém implica com ninguém aqui não, Micaela. E outra coisa, você fazendo parte do comando, você já faz parte do comando. Quem faz parte do comando já é do comando, não tem como implicar. Não tem esse lance de implicar, não é? Não que eu seja alguém, coisa, mas quem rege as coisas sou eu. Ninguém vai implicar com nada. Até porque fazendo parte do comando, já faz parte do comando, entendeu? Ninguém implica com ninguém aqui, não. Aqui a jogatina é tranquila. Não tem esse lance, ah, eu sou level 500, lá no PC eu sou level quase 600. Aí eu sou level 500 e fulano é level 10. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Pode ficar tranquilo quanto a isso. Não tem esse negócio não, tá? Pode ficar de boa. Não, não tem essa parada aqui não. Pode ficar tranquilo. E o pessoal do comando aqui... Aqui no PS5 não tem ninguém do comando jogando aqui não. O pessoal que joga comigo do comando é no Xbox e no PC. No PC que tá a massa da galera. Xbox e PC. Aqui no PS5 só tá eu sozinho. Tem o Carl que joga comigo aqui, mas o Carl não faz parte do meu comando não. A gente só é parceiro. Entendeu? De boa, pode ficar tranquilo quanto a isso, tá? Galera é top. Daqui a pouquinho o Dil vai estar também no PS5 aí pra jogar com a gente também, Dil. Você e teu colega aí. Esse hack aqui, ô Gil, é um dos hacks, é o hack principal lá do Ato 3. É o final lá dentro do complexo, lá no Ato 3, é esse hack aqui. Só que tem várias, ele é aleatório, mas o sentido dele é esse aí. Ticket. Adoro fazer isso aqui do cassino, é muito bom. Olha o carro, cara. Pô, se pudesse deixar esse carro. Deixar esse carro lá no Ferro Velho pra gente comprar, né, cara? Olha que carro lindo, cara. Lindo demais. Bonito demais.
91,57. Quando a gente vê os outros jogando, é rapidinho pra gente ver. Quando a gente tá jogando, é um problema, né? Mas o 91,57. Cadê o 91,57, gente? Tem não. Até o momento não. Vai zerar o trem ali. 90, 08. Não vai aparecer. 93. Agora tem. Um eu levei junto. Essa fuga aqui eu faço por aqui, Gil. Não sei como é que você faz. Micaela, já fez ferro velho aqui? Já fez esses. Já, esse roubo do carro de ferro velho? Tu já fez? Que carro bom, cara. Eu tenho que comprar esse carro. Ah, não fez ainda não? Tu não tem o ferro velho ainda não? Quais os esquemas que você tem, Micaela? Conta pra gente. Ah, tu só tem o bunker. Qual o seu level? Não que isso venha influenciar pra jogar com a gente, tá? Negócio do level, não tem nada a ver não. Só perguntando pra perguntar. Ih, level alto, 129. Você só farma o bunker, só tem o bunker. Mas você. Ah, você começou já com bunker, então. Na conta aí do PS5, você já começou. No caso, você escolheu o bunker para começar com bunker. Começa com 4 milhões também o bunker? Começa com 4 milhões em todas as coisas, né? No bunker, é. Motoclube. R$10.000 de recompensa também eu consegui. Agora já vou vender o carro de uma vez. Condecorado, troféu conquistado. Ah, entendi. Aí você ainda não comprou esquema nenhum, só tem o bunker. Então, eu tenho oficina de Tânia, né? A gente faz uns contratos juntos aqui e tal. Você tem quanto de grana?
Cara, me amarrei nesse carro. Tinha 30, tem 2 milhões. Ah, tá. Então, o que, que você pode fazer para encher no teu bunker? Você já desbloqueou já o laboratório de ácido? Se você não desbloqueou ainda, vou ajudar você a desbloquear o laboratório de ácido. Porque você vendendo ácido, farmando ácido, ganha grana legal. Agora, invadir os depósitos do Gerald, aí você deve saber. Enche o teu bunker. A tua o suprimento do bunker. Carro vendido, dinheiro na conta. Olha lá. Farmei hoje 751 mil. Ah, entendi. Terminou as pesquisas, né? Agora deixa eu botar esse dinheiro na conta. De 10 milhões, fomos para 11 milhões. Vamos ver. Olha lá, 11 milhões e 213 mil. Vamos ver o que, é que vai vir de descontos aí na... O que, é que vai vir de desconto, né, na quinta-feira. Chegou terça-feira, não gasta dinheiro comprando nada, porque quinta-feira é atualização semanal, né? Vamos ver o que, a gente vê o que, é que vem. Deixa eu ir na boate aqui. O cofre do ferro velho já tem 129 mil. Eu vou lá pegar essa grana. Deixa eu dar uma ideia na boate. Pra ver o que, é que tem no cofre da boate e já aumentar a popularidade lá. Tem que farmar a grana pra você comprar a boate, Micaela. Porque a boate, o cofre dela, independente das outras coisas que ela vai dar dinheiro, que agora você não tem no momento, o cofre dela vai te dar 250 mil. 50 mil a cada 48 minutos. Dá uma grana legal pra caramba. O início do budget não atinge aquele helicóptero. Entra como modo passivo na boate, todo mundo já sabe disso, né? Vai sempre dar o bêbado pra jogar pra fora, em vez de levar o maluco lá pro hospital. Show de bola, vou terminar a live já aqui, aí já vou te adicionar já, tá? Tô terminando a live aqui já, só vou passar na boate aqui, pegar o dinheiro do cofre lá do ferro velho, e já te adiciono já, se você logar aí, 217 mil no cofre da boate, tá vendo?
What the hell, Emma? I've been looking for you. We're gonna have a good time in here. Popularidade aumentada. Agora vou lá pegar o dinheiro do cofre do ferro velho. Chamar o Buzzard aqui pelo lado do ferro velho, pegar o dinheiro do cofre, salvar. Vamos ver quanto rendeu de grana hoje. Não tem escritório ainda, eu tenho que ficar fazendo isso aqui. Eita, pelo... Spawnou a van aqui no Pátio do Ferro Velho. R$129.600, uma grana, né? Então hoje eu farmei 351 milhões do cofre, mais do laboratório de ácido, mais 129, mais 40 de cada carro aqui. O farm de hoje, vamos ver quanto deu o farm de hoje aqui, vamos lá. 351. Laboratório de ácido, 265 do ferro velho, 129 do cofre do ferro velho, mais 80 dos desmanches dos carros, mais 40 de cada um. Mais 80. 905 mil. Quase uma milha. Show de bola, galera. Show de bola, hein? Obrigado aí pela companhia, tá?
Estamos aí com 2 horas e 53 minutos de live. Deixa eu ver quanto foi o valor do carro. 267. Aí vendi os 3 carros do ferro velho já. Tem um no União Depositório para fazer também. Galera, obrigado aí, tá? Tamo junto aí, vou encerrar a live. Micaela, já vou fazer o... te enviar o convite já. Muito obrigado aí pela audiência. Edil, te adicionar no PC lá, você e teu amigo, tá? Tá anotado já aqui a game tag de vocês. Galera, muito obrigado. Tudo de bom para vocês. Uma ótima noite de terça-feira. Boa semana para todos. Saúde e paz para toda a família de vocês. Fiquem com Deus. Só tenho a agradecer a vocês pela companhia. Quinta-feira vamos estar em live. Sexta-feira, sábado também vamos estar em live. Se Deus quiser. Abração. Tchau, tchau. Fui.